adesivo é um troféu. Significa que uma pessoa com deficiência venceu uma maratona para ser o dono deste carro. É incrível que em pleno século XXI a pessoa com deficiência seja tratada dessa maneira nas ruas. Segundo a legislação, pessoas deficientes com dificuldades motoras podem comprar carros básicos novos com isenção de 3 impostos, do IPI, ICMS e do IPVA. É um desconto de cerca de 30% no valor total, mas é bom lembrar que parte dessa economia será gasta com a adaptação do carro. O primeiro passo seria o portador de necessidades especiais ir até a Receita Federal para receber os formulários e a documentação necessária para a isenção do IPI. Um começo que pode ser tumultuado. A primeira coisa que eu fiz foi ligar para o 0800 da Receita Federal. E lá me informaram que eu poderia ir em qualquer posto da Receita e lá eu daria entrada no pedido de isenção. Lá fui eu, em qualquer posto. Ao chegar em qualquer posto, me disseram que não, que teria que ser o posto perto da minha casa. No meu caso, por falta de sorte, a Receita Federal estava em greve. Então, levou um mês para ser protocolado o meu pedido de isenção de IPI. Deise Ferreira teve paralisia aos 2 anos de idade e hoje, aos 50, decidiu comprar seu primeiro carro. A equipe do Fantástico acompanhou todas as etapas. Mas essa linha, eles têm ônibus que adaptado? Não tem condições. Obrigada. De todos que eu tentei embarcar, não consegui. Não, você podia me ajudar aqui, por favor? Obrigada. É tudo muito longe, tudo muito complicado. É, ainda vou para a perícia, não é isso? Isso mesmo. Perícia médica vai realizar essa perícia em si para determinar o que, é que ele precisa de adaptação para dirigir um carro com segurança para ele e para os outros. Uma rampa aí. Essa separação que tem aqui não dá para a cadeira passar, que a roda da frente entra. Eu tenho que chamar alguém para que ajude. Não, eu tenho que empinar a cadeira porque a roda da frente entra aqui. Ah, não, não assim não. Aí eu não sei o que fazer. Em média, eles demoram em torno de uns 30 dias para conceder essa isenção do IPI. Com essa isenção do IPI, ele vai requerer a isenção do ICMS. Como o meu carro vai vir de São Paulo, eu tinha que conseguir a isenção do ICMS de São Paulo. Só que quando chegou lá a documentação, meu laudo médico também tem que estar entre esses documentos, meu laudo médico estava vencido. Então voltou o laudo médico para o Rio Grande do Sul, eu tive que pedir uma revalidação desse laudo médico. De posse dessa documentação é que ele vai até a concessionária, né, para comprar o carro por ele escolhido. No preço normal sairia 48 mil. 300 pontuais, para normal. Aí com isenção? Com isenção ele cai para 30 e pouco. Carro comprado, é hora de fazer as adaptações. E depois de feita essa adaptação, o veículo ainda é encaminhado ao Inmetro para testar a qualidade daquilo que foi feito dentro do que o Detran mandou. O sacrifício continua. É preciso reunir os mesmos documentos para pedir a isenção do IPVA. No serviço público, infelizmente, eles não estão preparados. Eles não têm a menor sensibilidade de saber que é difícil para você chegar lá e ter que ir toda vez pessoalmente levar os documentos. O Fantástico procurou a Receita Federal, responsável pela liberação do IPI, e o Confas, que regula o ICMS. Ambos justificaram que as exigências são muitas para evitar fraudes e faz com que as isenções sejam dadas a quem não precisa, uma vez que os benefícios são pagos pelos contribuintes. E quanto às dificuldades vistas na reportagem, Receita e Confas afirmam que são problemas regionais e devem ser analisados individualmente. Infelizmente, por causa da burocracia e de fraudes que já ocorreram, que tem essa máquina, toda essa burocracia seria para inibir essas fraudes. No site do Fantástico você vai saber passo a passo como conseguir essas isenções. Um processo tão demorado que, se depender dele, Deise ainda vai precisar por muito tempo do transporte coletivo do Rio de Janeiro. Foi essa burocracia que Juliana enfrentou por 6 meses até comprar o carro novo. E é por isso que Luciano espera há 8 meses. Tem que ter paciência, tem que respirar e vamos embora. Vamos juntar os papéis de novo e vamos tocar pra frente. E tem que esperar.